boa, todo dia, cada dia que passa fico melhor. Hoje a Paula está com quase 4 semanas de cirurgia. Ela está indo super bem. E medicação, você tem tomado para dor, alguma coisa? Nada, Nada. nada, Tá. E não zero tem dor. tido dor de Zero nenhuma dor. natureza. Não sinto dor de nenhuma natureza, nem mesmo a pasta do adutor, nada, nada. Não sinto dor, nem para dormir. Legal. Bom, agora a gente vai dar uma olhadinha aqui, o que você quer fazer? Vamos, Pronto, curativo, vamos, é? vamos. E aí a gente. Eu tô ansiosa também para ver. Eu tive alta no mesmo dia da cirurgia. Foi algo bem surpreendente. Minha primeira noite em casa foi incrível, porque a dor sumiu imediatamente. Olha isso. Antes, Legal. essa perna vinha aqui, ó. Ah, sim, nessa fase ela tá louca provavelmente para fazer atividade física pesada, mas a gente vai restringir um pouquinho por uma questão natural do tempo, né? Agora é reconquistar a massa muscular, a mobilidade que ela foi perdendo ao longo desses últimos meses, antes da cirurgia, e tudo isso progressivamente vai ter um momento ideal para a gente retomar num nível mais pesado. Tá bom, Tá bom? Anderson, obrigada. Juízo, hein? Juízo, tá sobrando, não tô usando mesmo. Tchau. Tchau. Juízo, tá sobrando, não tô usando mesmo. Continua.